Vai treinar? Ué, descansando. 3 minutinhos, 4 minutinhos de descanso. Alô, beleza? E aí, como foi o final de semana? Como foi? Se liga, irmão. Olha que veio pra mim. Com carinho nas minhas palavras. O descanso tá estragando teus resultados. Você tá indo pra academia, teu aluno. Você, às vezes, personal training com teu aluno. Você tá deixando de ter resultado porque você tá papeando com ele sobre o final de semana, sobre o jogo, sobre o artista, a novela. Olha que veio pra mim, irmão. Isso! Tá estragando os teus resultados. Se liga nesse vídeo, eu vou te contar o porquê que o descanso ele é tão importante para os resultados do teu aluno. E aí, que bacana que você tá aqui, ó. Se liga, eu tô passando aqui só pra lembrar. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, porque é muito importante, nós temos vídeos semanalmente. Ativa o sininho pra você receber em primeira mão todos esses conteúdos. E já comenta aqui relacionado a um vídeo que você queira ver ou sobre algo, pra que eu possa poder te ajudar naquilo que você tem dúvida. Comenta agora. Você não vai perder um segundo e você vai ajudar nosso canal a explodir cada vez mais conteúdo de qualidade, embasado cientificamente, pra ajudar pessoas ao redor do mundo. Então, se inscreve, comenta e ativa o sininho. É nóis. Descanso entre as séries, irmão. Uma parada que você negligencia, que ninguém te contou na faculdade ou no estágio da academia, que impacta diretamente nos seus resultados. Eu vou te dar somente um exemplo. Quantas pessoas que entram na academia possuem resultado? E aí você vai falar assim, Adonis, eu não sei, mas eu vou te dar esse dado. 80% das pessoas que entram nas academias não atingem resultados. E a pergunta que você vai falar é, por quê? Porque o personal é ruim, porque não, porque ela não come direito. Para com essa joia, irmão. Tô falando de resultados e exercícios. Sabe por quê, irmão? 80% das pessoas não atingem resultados nas academias? Porque elas descansam mais do que o necessário. E sabe por quê que nós temos essa cultura de que o treino de força precisa descansar? Porque na faculdade eles te ensinaram que treino de força precisa ter 4, 5 minutos, 3 minutos de descanso passivo. Quem te contou essa joia, irmão? Olha que bem pra mim. Quando nós olhamos para treinamento, pega na minha mão, a primeira parada que a gente tem que saber sobre tempo de descanso ou descanso entre as séries é que ela é uma das variáveis extremamente importantes da sua intensidade. Ou seja, quando nós falamos de tempo de descanso, nós estamos falando de intensidade. Quanto menor o tempo de descanso, mais intensidade. Basicamente, eu tô falando de intensidade, eu tô falando de dificuldade. Eu tô falando de dificuldade, quanto mais difícil, muito mais a propensão de você ter resultados com os teus alunos. Se liga numa parada, ó. Vamos lá. Vou dar um exemplo aqui, ó. Vou pegar esse exercício. Vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó. Um peso que eu faço 7 repetições. Vou marcar aqui 30 segundos de descanso. Vamos ver se com 30 segundos de descanso eu consigo automaticamente voltar e fazer as mesmas 7 repetições. Estou te provando aqui que essa jossa aqui de tempo de descanso influencia na intensidade. Por que, professor Adonis? Ora, se eu não conseguir fazer as mesmas 7 repetições, eu perdi performance. Se eu perdi performance, está mais difícil. Está mais difícil, está mais intenso, amigo. A pergunta é, por que você não usa ainda essa parada ao teu favor? 2 repetições máximas. Adonis, você caiu 5. Por quê? Tempo de descanso entre as séries influenciando a intensidade. Mas eu não tô aqui pra falar disso. Isso aqui pode ser até uma parada que você já viu aqui no meu Instagram, porque no Google não tem, muito menos na faculdade, mestrado, doutorado. Olha que veio pra mim. Uma parada que eu quero te afirmar que é: você não tá tendo resultado porque você tá descansando demais. Eu sei, irmão. Eu tô na prática. Eu não tô atrás do artigo científico, Robocop, não. Eu tô na prática diariamente com meus alunos. E eu sei que a tendência é de um exercício para você começar a viajar numa conversa. Só que você tem que se policiar para não negligenciar essa variável da intensidade dos seus resultados que está jantando toda a perspectiva de melhora do teu aluno. Para isso, eu já vou te dar uma chave das chaves. Uma coisa que você vai ter, um celular, relógio, o que for, um cronômetro, mas você vai marcar o tempo de descanso do teu aluno durante o treino inteiro. O treino inteiro você vai marcar o tempo de descanso do teu aluno. Esse é o hábito que eu quero te passar hoje, você vai aplicar ainda hoje. E deixa eu te falar, irmão, você vai marcar um mês a partir de hoje que você está vendo esse vídeo. Você
vai, o teu aluno, você, quem quer que seja, vai melhorar absurdamente os resultados que ele possui. Se não melhorar, pode vir aqui e falar, só que eu vou te perguntar, será que você cronometrou certinho o descanso do teu aluno? Olha aqui pra mim, pode ser descanso de 3 minutos, olha aqui pra mim, pode ser 4 minutos, pode ser, mas cronometra, toma cuidado pra você não estar permitindo que o teu aluno fique no celular 5, 10, 15 minutos, toma cuidado pra você não permitir com que você mesmo não se policiar e ficar batendo papo com o aluno à toa, perdendo o descanso, porque isso tá estragando os resultados dele. Até porque, irmão, olha aqui pra mim, 99% das pessoas que estão inseridas nas academias, elas ficam uma hora na academia. Mas sabe quanto que dura o treino dela realmente? Sabe quanto que é o volume de treino dela? Você vai falar pra mim, ai, dura uma hora. Para que essa jossa. Pega na minha mão, irmão. Volume não é o tempo que a pessoa ficou na academia. Volume, eu sei que a faculdade não te ensinou e essa daqui não tem no Google, então anota. Volume é o tempo que o organismo dela, que o corpo ficou sobre o estímulo do exercício, o estresse fisiológico do exercício. Você sabia que a maioria das pessoas que treinam nas academias fica uma hora na academia, mas o treino dura 7, 8 minutos? Você sabia disso? Não somente esse é um dos motivos por qual não tem resultado, mas você pode colocar aí o canso de comer, de jantar, de matar os resultados da pessoa, é o descanso muito longo, a falta de eficiência. Como que você vai curar isso? Tô te dando não só a ferida, tô te botando não só a doença, tô te dando a cura. Usa o reloginho, usa o celular, cronometra o descanso do teu aluno. Seja psicopata, essa é a chave, psicopata do descanso. Não permita que descanse mais. A outra questão que eu quero te ler, colocar aqui, vou te falar em outro vídeo. Mas isso aqui eu vou te colocar só pra você refletir. Será que o teu aluno tá precisando de tudo isso de descanso mesmo? Será que não tá no momento do organismo dele receber um estresse fisiológico diferente do que ele tá habituado? Pode ser por isso que ele tá num efeito burro. Burro não, professor Adonis, platô, não. Efeito burro. Burro do treinador que não sabe manipular o treino. Aí, pega na minha mão. Quer aprender tudo isso de uma maneira rápida, simples e no passo a passo? Você tem que dominar a fisiologia. Sabe como você vai dominar essa jossa? Se liga, eu te ensino passo a passo descomplicado do zero. Adonis, eu não sei nada, é pra você. Adonis, eu sei tudo, também é pra você. Porque eu sei que o mestrado, doutorado, Google, nem faculdade não te ensino nada. Você tem que dominar a fisiologia. Passo a passo pra você saber como manipular e como transformar resultados dos teus alunos. E aí, que bacana que você tá aqui, ó. Se liga, eu tô passando aqui só pra lembrar. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, porque é muito importante. Nós temos vídeos semanalmente. Ativa o sininho pra você receber em primeira mão todos esses conteúdos. E já comenta aqui relacionado a um vídeo que você queira ver ou sobre algo pra que eu possa poder te ajudar naquilo que você tem dúvida. Comenta agora. Você não vai perder um segundo e você vai ajudar nosso canal a explodir cada vez mais conteúdo de qualidade, embasado cientificamente, pra ajudar pessoas ao redor do mundo. Então, se inscreve, comenta e ativa o sininho. É nóis!